O gabarito oficial do Enem será divulgado na quarta-feira. Neste final de semana, os candidatos fizeram os testes de ciências humanas e da natureza, matemática e linguagens. A redação teve como tema Caminhos para combater a intolerância religiosa no Brasil. Em Porto Alegre, na PUC, estrangeiros realizaram as provas. Foi o caso deste senegalês mais alto e destes haitianos. Jermel fez curso de hidráulica na República Dominicana, antes de vir para o Brasil há 3 anos. Agora, quer estudar engenharia. Não esqueceu as dificuldades enfrentadas pelo Haiti e estabeleceu um objetivo, projetando melhorar a situação financeira através da formação superior. Ajudar minha família e ajudar o país também. Para responder a 180 questões a cada dia de provas e escrever a redação, os candidatos passaram por uma preparação intensa. Entre os estudantes que realizaram os testes na PUC, a confiança era o sentimento predominante, em parte graças à análise de edições anteriores do Enem. Fiz a prova de simulado que aplicaram lá na minha escola, né, Presidente Costa Silva, e dei uma olhada também no simulado do site. Foi isso, daí procurei também umas perguntas dos Enems dos anos anteriores e procurei dar uma olhada também nas redações, dos temas de redações antigos. Foi isso? Eu estudei bastante na escola e fui em revisões tudo, porque cursinho eu não consegui fazer nenhum, mas acho que estou bem preparado. São muitas matérias, né, que eu já tinha estudado, mais é matemática e português, que é o mais difícil, né? E a famosa redação. É muito difícil para mim redação, mas eu estudei bastante, eu acho que vou focar nela também, né? E alguns não conseguiram chegar a tempo de fazer o exame, por problemas de estacionamento ou transporte. Os portões fecharam pontualmente a 1h da tarde, 30 minutos antes do começo da aplicação dos testes. A frustração foi inevitável. Tu te prepara o ano inteiro e chega por alguns segundos, assim, sem tolerância nenhuma, tu não consegue. No Rio Grande do Sul, aproximadamente 419 mil se inscreveram para o Enem. Segundo o MEC, a abstenção em todo o país chegou a 30% entre mais de 8 milhões e 350 mil candidatos.